Olá, é quarta-feira e o Estação Cultura está começando com muita informação e cultura. E hoje a gente destaca o projeto Engoma Roda do Encontro, que fala sobre cultura popular, negritude, periferia e educação. Também vamos conversar sobre o Clube de Cultura, um tradicional espaço da capital gaúcha que está repaginado e com novidades na programação cultural e gastronômica. A gente também recebe o Luizinho Santos e a Beth Krieger, que vão fazer um som aqui pra gente no estúdio. E já está aqui ao nosso lado o Dona Conceição. Ele vai falar sobre o projeto Engoma Roda do Encontro, uma série de entrevistas em formato de mesa cast que fala sobre cultura popular, negritude, periferia e educação, assuntos muito importantes, não é, Dona Conceição? Conta pra gente um pouquinho desse projeto. Bem-vindo. Boa tarde. Bem-vindo. Pra mim é uma honra estar aqui, ainda mais falando desse projeto que é recente, tá? Começou agora esse ano, que é a possibilidade da gente conversar, trocar ideias sobre esses assuntos, né? Educação, periferia, né? Exatamente o berço onde nasce, né, o Núcleo de Vivências em Cultura Afro-Brasileira Engoma, que foi iniciado pela Gutia Ramil e pela Dessa Ferreira, né, isso em 2017, dando aulas, né, sobre ritmos populares, né, e falando sobre educação nas periferias. E agora a gente tem a possibilidade, em parceria com o estúdio do Sindicato dos Bancários, estar realizando esse programa, que teve 2 episódios lançados e tem mais episódios que vão ser lançados ao longo desse ano. Os inaugurais já começaram muito bem, né? Com a Nina Fola e o Rafa Rafuage, né? E já tem outros que também tu pode nos adiantar um pouquinho, né? Para o público. Eu acho que a gente começou justamente com dois grandes artistas que têm uma facilidade com a fala, então conversar sobre qualquer assunto é muito fácil, né? E também levar para um lugar, né, que seja um lugar de acolhimento para essas pessoas que vão estar ali abrindo e contando suas histórias, mas que a gente consiga falar um pouco de como é que é, né, essas vivências em cultura popular, essa vivência na periferia, e como é que a gente faz para que a educação continue sendo, né, um instrumento de transformação nesses lugares, né? A gente só consegue... Eu só estou aqui enquanto artista, cineasta, enfim, porque tive um projeto social na vila onde eu nasci que fez com que eu entrasse para essa área e visse como um lugar de potência, né? Visse, inclusive, o meu lugar como um lugar de potência, né? Então, trazer essas pessoas que também vêm e têm essas vivências, né, para falar sobre isso, enfim, né, que seja de entretenimento também, que a gente consiga falar sobre assuntos muito delicados também, que cercam as periferias, né, e que nos, inclusive, nos motivam para que a gente consiga transformar essa sociedade que já é muito adoecida. Fala um pouquinho, então, desses episódios que já estão disponíveis, não é, no canal do Engoma, a Nina Fola, que é essa musicista maravilhosa, não é, que tem um trabalho, ela é uma artivista, não é, que une a arte com o ativismo. Como foi esse bate-papo? A gente está vendo aí, ó, um trechinho dele. Foi ótimo conversar com ela. A Nina, além de uma voz incrível, de ser uma excelente compositora, ela também carrega com ela diversas experiências, né? Isso tanto quanto educadora social, conhecendo diversos bairros de Porto Alegre através da capoeira, da música, e também contando sobre a sua relação enquanto mãe, né, as dificuldades de ser mãe de duas crianças negras e como isso é difícil, né, ter que lidar com o racismo dentro dos espaços de ensino, né, entendendo que isso adoece os nossos filhos, as nossas crianças, né, e ela de um lugar muito gentil, né, acolhedor também, compartilhou isso com a gente. A gente teve também o Rafa Rafuagem, né, que é o episódio mais recente, e que fala sobre aspectos importantíssimos das transformações que a cultura hip-hop proporcionou nesse cinquentenário, né, esse ano é 50 anos da cultura hip-hop, né, e 40 anos da cultura hip-hop no Brasil. Então, ele fala sobre esses avanços, né, relacionando as políticas públicas que vão ter investimentos agora na cultura hip-hop. Falou sobre o Museu do Hip Hop, falou sobre a Casa de Cultura Hip Hop de Esteio, as experiências, né, que ele já teve enquanto artista também, relatos muito alegres, felizes e também muito tristes e pesados, né? Então, a gente conseguiu abrir espaço no programa que a gente consiga deixar as pessoas abertas para contar sobre as suas questões, que ora são pessoais, íntimas, e também nesse caráter, né, de enquanto ativista e tudo mais, né? A gente sabe que a vida de ativista de direitos humanos e artista não é uma vida muito leve aqui, né? Então, a gente tenta, nesse programa, deixar também um pouco mais leve, descontraído, né?
E a gente vai ter os próximos lançamentos agora, pois né? Pois é, o que está por vir? Conta pra gente. Então, a gente já, dando spoiler já dos próximos episódios, a gente vai ter o Idou aqui em Ruli, né? Que é um músico fantástico, produtor cultural aqui da cidade de Porto Alegre, que vai estar falando também sobre as suas experiências, né? Vindo, sendo um homem do continente africano no Brasil e as suas percepções sobre isso também, sendo babalaô também, né? As experiências. Ele já esteve aqui na estação, acho que com a Dessa pode ser, né? Sim, sim, sim. Lembro muito. Excelente músico, a gente vai ter... que vai trazer essa outra contribuição numa perspectiva também, né, de alguém que imigrou, né? Sim, e entender também, né, essas percepções. Que é uma relação importante, né? E as vivências também de um homem africano no Brasil, num país que é estruturalmente racista, né, e que a gente tem marcas muito profundas ainda, né? Trazer alguém de um continente africano vir para cá que fala um outro idioma, vários idiomas, né? E também a gente consegue se entender, fazer esse caminho de volta, principalmente o público que vai acessar, que também é um público negro, vai conseguir acessar isso, né? A gente vai ter a Gutia Ramil, musicista, né, compositora, cantora, né, antropóloga, e vai estar falando também um pouco de como é que foi, né? Ela foi uma das pessoas que iniciou o Núcleo de Vivências, né? Ela vai estar também falando. A gente vai ter o Cleverton, né, Borges, que é cineasta, roteirista, né, trabalhou no filme O Caso do Homem Errado, da Camila de Moraes, também tem vários projetos acontecendo, né, tem a Denegrir, produtora também, que é uma produtora de negros e negras aqui do Rio Grande do Sul, do audiovisual, vai estar falando sobre isso também. A gente teve o Alex Pantera, né, que é um produtor cultural, artista, ator, né, atua na terreira da Tribo de Atuadores, e também é um produtor cultural da Bom Jesus, então trazendo esse recorte local e histórico dessa comunidade que é a Bom Jesus e que traz consigo a sua história, vários dilemas, né, e ter ele falando sobre isso também. Se eu não esqueço de ninguém, a princípio são esses episódios que vão estar sendo lançados, a gente ainda tem várias entrevistas que vão ser feitas ao longo do ano, então vai poder conferir todas essas entrevistas na íntegra, né, lá na nossa rede social, né, tanto os cortes que vão estar no Instagram, quanto na nossa página no YouTube também. Ah, bem oportuno, então vamos lembrar quais são, né, os canais no YouTube. É a Roda do Encontro, né, Dona Conceição? E também tem o perfil do Instagram, que o pessoal pode procurar ali pelo mesmo nome, @ a Roda do Encontro, para saber dos próximos episódios. Já pode conferir os que estão disponíveis, esses dois primeiros. Sim. Bacana, sim, muito sim. Obrigada, viu? E parabéns pela iniciativa, muito bacana mesmo. Eu que agradeço demais. Poder conferir também o Instagram da AFASO, que é a instituição onde é realizado o Núcleo de Vivências e Cultura Afro-Brasileira. É @ AFASO, como isso, se diz com S, né? Isso, vai encontrar a gente lá também, né? Os projetos do Engoma de percussão e de fotografia também vão estar lá. Ah, que bacana. Legal, muito obrigada, dona Conceição. Que agradeço, muito obrigado. Até a próxima. Até. Bom, e chegou a hora da música aqui no Estação Cultura com o Luizinho Santos e a Betty Krieger. Eles estarão neste sábado no Café Fonfon, comemorando os 30 anos de parceria. Agora vamos curtir com eles tocando e no segundo bloco a gente conversa. Thank you.
só que coisa mais linda. Daqui a pouco tem mais. Agora nós vamos falar de um tradicional espaço daqui da capital gaúcha, que está de cara nova. É o Clube de Cultura, localizado no bairro Bonfim, que foi repaginado e traz uma programação cultural e gastronômica. Quem está aqui para nos falar mais sobre isso é a Liane Moro. Muito obrigada pela presença aqui, Liane. Um prazer de te receber. Olá, Liane. Oi. Tudo bem? Oi, boa tarde. Bem-vinda. Obrigada pela oportunidade, pelo espaço de estar aqui divulgando o nosso trabalho. E o Clube de Cultura, então, recebe agora, né, um novo espaço ali na área do café, que é o espaço pelo qual tu estás encarregada e trazendo aí algumas novidades, não só gastronômicas, mas também culturais, né, dentro desse espaço tão tradicional da capital gaúcha ali no coração do Bonfim. É isso aí. Agora a Filipa ocupa um espaço dentro do Clube de Cultura, né? E aí a gente está com um projeto de música ao vivo, que é o Quintou, às quintas-feiras, né? Que é um projeto cultural, que acontece sempre aos finais de tarde, que leva sempre uma atração musical. A gente está com uma agenda bem legal, assim, já o mês passado, mês de setembro, já foi muito legal, né? E, enfim... Pois é, como tem sido, né? Vocês tiveram uma reabertura, digamos assim, uma festa, né, no início do mês. Como tem sido essa retomada aí do espaço? Isso, nós fizemos uma festa de reabertura do bar, do Clube de Cultura, isso, né? Que foi muito legal também, assim, foi uma festa, que trouxe, acho que... O Clube de Cultura, ele tem uma história muito, muito linda, muito rica, né? E ele está muito na memória das pessoas, né? E essa festa nos mostrou o quanto esse espaço é vivo em Porto Alegre, né? E que bom que a gente está lá agora ajudando, né? A fomentar esse espaço, a fomentar a cultura. Fazendo, né, parte que... dessa história, isso, né? São mais de 7 décadas, né, de um espaço, sim, com atividades sempre ininterruptas. Teve um papel bastante importante ali no período da ditadura, de muita efervescência, muito, resistência, né? E que sempre se manteve com atividades, né, ao longo desse período. E agora com essa oportunidade também de ter um espaço, né, de convivência ali no café, né, sob nova direção, digamos assim, e que também vai associar a cultura. O que que tu tens programado já para as quintas-feiras, né? Porque é sempre na quinta que a gente vai ter o quintou, né? E já houve algumas atrações, vocês têm outras já previstas? Como é que está essa programação, Lia? A gente tem agora para outubro, então amanhã, né, a Clarissa Ferreira e o Nero Júnior. No dia 12, a Adriana Defente. No dia 19, a Rosa Franco e o Gilberto Oliveira. E no dia 26, o El Trio. Ah, que bacana. E quais foram os outros? Já teve o Paulinho Fagundes, né, que já se apresentou. O Paulinho, quem mais já prestigiou e foi prestigiado no café? O Gelson Oliveira, a Lila Borges com o Giovanni Berti, o Samba Yaya, que é uma roda de samba de mulheres. Foram esses. O ambiente foi repaginado e conta também com uma galeria de arte. Isso, tem um espaço de galeria, que é o espaço do Clube de Cultura, né, que agora a gente vai ter no dia 31/10, a exposição Tafona Viva, que é uma homenagem à Fazenda Tafona, que é uma casa que tem em Cachoeira do Sul. Né, então, eles estão fazendo esse projeto para arrecadar verbas, para uma reestruturação, restauração da casa, enfim. E é um espaço que está aberto, né, para outros expositores. Já tem uma agenda ainda para esse ano. Eu até não trouxe aqui a agenda, mas já tem uma agenda para esse ano. Mas é um espaço aberto. Quem tiver interesse pode ir lá nas redes sociais do clube. Tem um formulário para o interesse. E o espaço também do Clube de Cultura, ele oferece uma sala para palestras, para cursos, além ali daquele espaço de palco, né, que é onde a Filipa está. Pois é, e a Filipa já existe desde 2018 agora, né, numa casa nova tão querida, né, do nosso público gaúcho. Como é que está sendo essa experiência? Isso. E a gente já falou um pouco da cultura, o que que a gastronomia pode oferecer ali? Qual é o carro-chefe? Então, a gente está muito feliz de estar nesse espaço, assim, muito feliz mesmo, assim. É uma honra para a gente estar ocupando esse espaço tão importante para a história, para a cultura de Porto Alegre, esse espaço de resistência nesse momento que a gente está se reerguendo, né? Então, a Filipa oferece, a gente tem toda a parte de confeitaria, né, que é o carro-chefe da Filipa. A gente agora, ali naquele espaço, também tem um almoço,
né, a partir das 11h30. A gente tem um parceiro, que é a Joana, que é uma cervejaria artesanal, que é nossa parceira nesse espaço também. Então, a gente tem uma cerveja de bastante qualidade. Legal. Então, funcionamos ali das 11h30 às 19h, de segunda a sábado. E aí, então, com o almoço, com a parte de confeitaria, de cafeteria, e nos finais de tarde tem um chopinho bem bom aí. Então tá, fica aí o convite, não é, para o nosso público, para o público porto-alegrense passar aí no Clube de Cultura e na Filipa. Então, para acompanhar as novidades, é só seguir o Instagram ali, Filipa Confeitaria com dois P's, né? Isso. E Clube de Cultura também tem várias informações lá. Muito obrigada, então, Liane Moro. Obrigada, Liane. Obrigada. E agora a gente faz um pequeno intervalo e volta em seguida com mais música. É rapidinho. E depois desse som, vamos conversar com o Luizinho Santos e a Beth Krieger. Eles apresentam o Pocket Show em duo neste sábado no Café Fonfon. São 35 anos de parceria, uma longa estrada, não é, Beth, Luizinho? E há muito que comemorar. Bom, bem-vindos à estação. Bem-vindos. Obrigado pelo convite. É sempre um prazer estar aqui conversando com vocês. Verdade, a gente gosta muito de vir aqui, de tocar, de conversar, de falar sobre os projetos que a gente tem, dessa vez, particularmente desse projeto, né, do Duo, né, que já tem mais de 35 anos. A gente tem planos de gravar também esse Duo, mas é assim, como a programação do café e também a nossa vida de músico é corrida, então a gente vai do jeito que dá. Né? É, estamos tentando fazer isso, já faz um bom tempo, mas eu acho que
cada coisa no seu tempo, então funciona até como uma maturação do trabalho, né? Musicalmente falando, é bem interessante esperar um pouco, né? Porque essa ânsia de mostrar o material às vezes não é benéfica para a própria música, né? E eu acho que nesse sentido o nosso material vai ser bem assim desenvolvido, né? A gente está conseguindo tocar várias vezes esse trabalho, essas duas músicas que a gente tocou hoje no programa são de minha autoria, mas que a gente toca nós dois, né? E então é todo esse trabalho de compor, de arranjar para os dois instrumentos ou para o saxofone, no caso hoje é só a flauta, né? Mas é bem legal. Como é que vocês organizam com tanto tempo já, né, de experiência em dupla, né? Deve haver uma sintonia muito grande, né? Mas como é que acontece o trabalho de bastidor, de seleção de repertório, de organização do show? Vocês dividem as tarefas? É tudo feito a dois? Como é que é esse processo de criação, né? E de formatação do show? Eu acho que parte do princípio, assim, vamos dizer, da gente tocar o repertório e gostar do que está tocando, né? Para nós, eu acho que é a coisa mais importante, assim, porque a gente tem essa parte autoral e tem uma parte de repertório que é assim, música popular brasileira, jazz, e, né, música latino-americana e música de outros músicos que são amigos também. Mas o princípio básico, assim, eu acho que sempre tu tem que gostar da música que tu toca, né? E nesse sentido, vocês coincidem nos gostos ou eu gosto mais dessa vertente? Mas também tem aquele denominador como, né? A gente também negocia. É tudo negociado. Brincando, mas é sério, porque é muito difícil a gente ter, embora a gente ouça muita coisa junto, né? As formações e as possibilidades são múltiplas, né? Então, de tudo que a gente já ouviu, acho que a gente tem um bom repertório. Com esse tempo todo, né, de tocar, a gente tem uma possibilidade de puxar músicas que a gente já tocou há muito tempo, mas sempre procurando tocar alguma coisa nova e tal, e ouvindo coisas novas. O Luizinho é um grande pesquisador de sons de todos os tipos, né? Então, isso facilita muito. Olha que legal essa música aqui. Então, a gente está sempre procurando. Eu tenho um outro tipo de repertório que ele não acessa muito, então a gente acaba misturando tudo isso. Eu acho que funciona. Funciona bem. E junto desse trabalho, não é, de vocês com a música, vocês também tocam o Café Fonfon, né? Esse espaço que traz muitos músicos, já virou uma referência cultural na nossa cidade. Como tem sido esse outro lado, não é, do trabalho de vocês? Pois é, isso aí foi um, vamos dizer, um aprendizado. O Café vai fazer 12 anos, né, o ano que vem. E é um aprendizado, assim, foi um aprendizado e continua sendo bem grande para a gente, assim, aprender como gerir, né, o espaço. Mas com muito prazer, né, porque é maravilhoso poder... Além da gente poder tocar, a gente recebe grandes músicos e ouve também músicos novos que estão surgindo. Pô, é super, é muito legal. E o carinho do público, Beth, com esse espaço? Ah, é maravilhoso. Nossa, a gente tem recebido várias mensagens. Esses dias até achei que era a mesma pessoa que tinha mandado a mensagem de novo. E foi muito legal que a pessoa falou que se sentiu muito bem lá, gostou do ambiente, gostou da música. A gente procura pensar nisso também, de ter quadros nas paredes, não ter tanta coisa que seja, vamos dizer assim, mercadológica, mas muito mais artística, que é o perfil nosso, né? A gente trabalha com a cultura de uma maneira bem restrita, vamos dizer assim, não é pensando só em vender, mas pensando na arte como um principal, assim. Como um espaço então, de acolhida mesmo. Exatamente. E as pessoas retornam isso e sentem isso. Então, é muito legal para a gente ver que o trabalho está rendendo mesmo frutos, né? Que bacana. Então, vamos lembrar, fica sempre o convite, né, para visitar o Café Fonfon, acompanhar a agenda de shows, e a gente lembra a agenda agora do próximo sábado, às 9 horas da noite, Luizinho Santos e Beth Krieger. Muito obrigada por terem vindo aqui. Obrigado pelo convite. E sucesso para esse espaço tão querido e acolhedor da capital. Obrigado. Sempre um prazer. Sempre. Muito obrigado. E assim nós chegamos ao fim de mais uma Estação Cultura. Lembrando que ainda hoje, às 10 da noite, tem a nossa reapresentação. E amanhã a gente volta às 2 da tarde com mais um Estação Cultura inédito. Fique agora com mais música do Luizinho Santos e a Beth Krieger. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau.